Salve rapaziada, Razuki aqui com o Desde o Atari e os personagens do jogo Jurassic World. No último desbloqueio de personagem, a gente viu o Mark aqui. Vamos agora escolher mais um aqui pra desbloquear, valeu? Vamos lá, aqui essa fileira a gente já matou. Vamos pra debaixo agora. Cadê? Eu quero um bem legal. Pode destruir vidro. Não, eu quero um bem legal. Quero esse aqui, tripulante do iate. Custa 25 mil. Ele pode se prender a plugs Lego? O que significa isso? Que significa isso, menino? E ele pode iluminar áreas escuras. Iluminar, né? Iluminar. Olha que legal! Ah, ele tem corda. Oh, corda é útil, hein? E ele tem o sinalizador, silenciador. Que da hora, mano. Esse aqui é bem diferente dos outros, hein? Tá aí. Cadê? Não vai ter nenhum lugar aqui pra gente testar a habilidade do nosso querido. Mas é um capitão aí. Se afundar o barco, ele afunda junto. É o último a sair. Beleza? Pode contar aí com esse capitão para o quê? Capitanear as coisas. Não foi muito boa essa analogia, mas, né? Dá uma olhada nos outros vídeos aí com analogias bem melhores lá no canal Desde o Atari. Muito obrigado, até o próximo vídeo. Tchau.